Chegando perto dá pra ver, né? É? Chegando perto dá pra ver. Tá sujo, não tá? É. Mas tipo assim, deixar essa aqui, ó. Não dá pra ver. Fala, rapaziada. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aí, rapaziada. E aproveitar aí que esse garotão tá no pique. Vamos gravar um vídeo aí lavando a Verossa. Então é isso aí, rapaziada. Ele acabou de fazer um trampo, né, Paulinho? Acabou de fazer um trampo, tá animado, né? Ah, pegar o embalo, né? Pegar o embalo? Meteu louco aqui. Mas tá sujo? Tá muito sujo? Ah, um pouquinho, né? Pegou uma chuvinha aí. Ó, depois tem que falar desse carro aí, né, cara? Pra galera. Ah, vamos? Vamos? Vamos. Então, é o básico, é o kit padaria, né? Kit padaria? É. Tá, demorou. É, o famoso kit padaria, pô. É? Tá. Nada demais. Então é isso aí, rapaziada. Vou mostrar um pouquinho aqui a lavagem e segue o rolê, rapaziada. É nóis! Rapaz, e tá com um pouco de preguiça de secar o carro. Não consigo imitar vai o cara. Secar na velocidade. Vai secar na velocidade, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada, o vídeo vai ficando por aqui. É, o carro secou naturalmente, né, com a velocidade do bichão. Então é isso aí, rapaziada, espero que tenha gostado. Se inscreve no canal aí, dá o seu gostei, seu like aí. Compartilha com a rapaziada, me ajuda aí a crescer no canal. Dessa vez, capengando, mas tô. Comecei a trabalhar, mas agora vai, hein, Paulinho, né? Agora vamos aí, fechou, rapaziada? Então é nóis, valeu, tamo junto.